Teco em Barulho na Caverna. Hoje o dia foi cansativo, não aguento nem comer. Amanhã quero dormir até acordar. Que barulho chato! Que barulho chato é esse? Ei, dá pra fazer silêncio aí? Show, fora, fora, chispa! Onde já se viu? Querer estragar meu sono justo de hoje? Que droga! Você de novo! E mais com mais um! Um pra correr, sai! Show, chispa! Resolvido, pronto. Ei! Onde vão? O que pensa que estão a fazer? E os meus peixes? Então era isso, a família sentiu o cheiro da minha comida. Bom, menos mal, comeram tudo, mas finalmente vão me dar sossego. Eu vou poder dormir.